Aqui foi o grande senhor. Para se vir a ele, foi ele quem me chamou. Se hoje estou aqui, eu quero adorar. Já sinto a presença de Jesus neste lugar. Mudou a minha vida e todo o meu passado. Lá no esquecimento, por Jesus foi colocado. Por toda a minha vida eu agradeço ao Senhor. Por tanta tempestade que do mundo me livrou. Esse Deus que eu falo, nele eu tenho muita fé. Ele é o Deus vivo, é Jesus de Nazaré. Ele subiu pro céu, tá no seu trono sentado. De lá envia anjos pra fazer os seus mandados. Ele é muito grande, Jesus tem muito poder. Ele curou a mim, hoje vai curar você. Vem agora, meu irmão, que você tem um chamado. Aceita Jesus Cristo e venha ser consagrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Agradeça a Jesus por ter me encontrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Eu vivia perdido e por Jesus fui encontrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Agradeça a Jesus por ter me encontrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Eu vivia perdido e por Jesus fui encontrado. Esse Deus que eu falo, nele eu tenho muita fé. Ele é o Deus vivo, é Jesus de Nazaré. Ele subiu pro céu, tá no seu trono sentado. De lá envia anjos pra fazer o seu mandado. Ele é muito grande, Jesus tem muito poder. Ele curou a mim, hoje vai curar você. Vem agora, meu irmão, que você tem um chamado. Aceita Jesus Cristo e venha ser consagrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Agradeça a Jesus por ter me encontrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Eu vivia perdido e por Jesus fui encontrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Agradeça a Jesus por ter me encontrado. Eu tô abençoado, eu tô abençoado. Eu vivia perdido e por Jesus fui encontrado.